Me dá agora o animalzinho, por favor. Cadelinha da raça Spitz. Spitz alemã? Sabe quanto custa um cachorro desse aqui, Jorgens? Um filhote custa 15 mil reais, pra você ter uma ideia. Eu chuto 5, já achei caro. 15 conto, 15, e aí? Compraria? Na verdade, minha enteada tem um desse. Né? Sério? É, tem um desse. Cara, tem. Foi você que deu de presente? Não, não fui eu que dei de presente, não. Tá. Mas você não pode explicar o amor, né? Quando a pessoa gosta, então ela paga até mais, gasta até mais. E sabe que a grande questão não está no valor financeiro, mas sim no que ele representa, no valor emocional. É por isso que eu quero colocar uma reportagem aqui no ar de uma família de São Paulo que está desesperada. Esse cãozinho foi levado por duas mulheres. Nós vamos investigar essa história a partir de agora e para essas duas mulheres, eu quero que vocês saibam que vocês podem ser tratadas como alguém que pegou o cachorrinho por engano, sem problema algum. Aí eu vi que estava abandonado, peguei o cachorrinho, fiquei com medo, levei embora. Isso é um engano, não vai ter problema. Agora, com a divulgação dessas imagens, se o cachorrinho não aparecer, daí já muda um pouco de figura. E vai dar polícia nisso, viu, Jorge? Vamos dar um crédito para as pessoas que eventualmente pegarem esse cachorrinho, passar. Porque às vezes a pessoa acha um cachorro de raça na rua e pega para não acontecer algo pior. Então vamos dar um crédito, vamos esperar aí que essa reportagem ajude quem pegou o cachorro a. Que tem imagem, viu? Devolver, né? É. Nós sabemos como foi que elas conseguiram pegar esse cachorro. E por ali você já percebe se tem malandragem ou não tem, né? Deixa eu ver essa imagem passar. Vamos ver? Põe no ar. Uma cena que parece normal, se não fosse um detalhe. Imagens de câmeras de segurança flagram duas mulheres virando uma esquina carregando sacolas. Até aí, tudo bem. Mas observe que em uma das sacolas plásticas há um cachorro. Veja novamente. Na imagem frisada, dá para ver a cabeça do animal. O cãozinho se chama Francisco, tem 4 meses e é da raça Spitz alemão. Essa raça é famosa e é vendida no mercado por até 15 mil reais. O Luan é o tutor dele. Eu comecei a gritar, né, o nome dele pela casa inteira e depois eu comecei a me desesperar um pouco no começo. Fui correndo pela rua para ver se achava algum lugar. Fui no barbeiro, fui em todos os lugares aqui próximos para ver se alguém tinha visto. Mas não tive informação dele. A vizinha dessa casa chegou a conversar com as suspeitas. Elas pediram 2 sacolas plásticas emprestadas e estavam carregando panfletos. Seguiram por essa rua, por essa calçada, até chegar na casa do Luan. O portão, ele é cercado. O problema é que o Francisco foi diagnosticado com epilepsia e toma medicamentos todos os dias. Ele toma fenobarbital todos os dias. Que seria o Gardenal, né, por conta das convulsões. E, assim, já foi difícil conseguir chegar nesse remédio. Esse aqui é o Arthur, ele tem 3 meses, é irmãozinho do Francisco, e tá sentindo muita falta do Francisco, não é só ele, o Luan também, o Luan tutor. E o Francisco, ele costumava dormir aqui, nessa casinha. Aqui, esse bichinho é o favorito dele. Quando você olha para esse bichinho, o que você sente, Luan? Ah, eu sinto falta dele, principalmente porque eles sempre vieram juntos e eles sempre ficaram juntos. E a gente simplesmente tá desanimado, né? Pra fazer qualquer coisa, porque o cachorro, querendo ou não, faz parte da família. Ele é um bichinho que sempre ficou aqui com a gente. Luan espalhou cartazes e publicou nas redes sociais foto do Francisco com telefone para contato. A gente não entende muito bem como uma pessoa pode fazer isso com um cachorro, né? Na verdade, não só chocante, como até irritante. Tu fica muito irritado quando tu vê, tu fica muito... Meu Deus, o cachorro não é um objeto, o cachorro não é esse tipo de coisa pra tratá-lo assim. Jô, mudo minha opinião, Passaia. Lamentavelmente, se eu acho um cachorro na rua e pego o cachorro, por que eu vou colocar num saco se um cachorro não me parece um cachorro violento, um cachorro nervoso, um cachorro agressivo? Né? Eu andaria e perguntaria. Não vi nenhuma atitude dessa daí. Lamento que acho que essas moças aí... Bom, o que eu quero falar para vocês é o seguinte, mulheres. Vocês perceberam que nós não mostramos o rosto de vocês porque agora é uma tentativa. Se vocês entregarem o cachorro, vai ser... Ah, foi mal entendido, tudo bem. O rosto de vocês não vai ser mostrado na TV. O que eles querem é o cachorrinho de volta. Se não aparecer e não pode demorar... Ah, não, amanhã eu vejo. Não,
tem que aparecer já. Se não aparecer, nós vamos mostrar o rosto de vocês e a polícia vai tratar isso aí como roubo. Aí a coisa é diferente, vocês vão ter que prestar esclarecimentos, vai enrolar a vida de vocês, entendeu? Então, se quiserem tratar por bem, ótimo. Ah, foi um engano, desculpa, coloquei no saco, fui embora, tá aqui de volta. A escolha é de vocês.